Bom dia, galera. Agora é 6h57 da manhã. Estamos partindo. Estamos saindo aqui do acampamento do Juca, em Porto Jofre. Sentido a Poconé agora. Aí, ó. Vamos lá, gurizada. Yeah.
isso aí, Xonono. Chegamos ao fim da nossa inspeção pelo Pantanal. Agora estamos em deslocamento para Poconé e depois para Cuiabá. Foram dias muito intensos aí de conhecimento e a oportunidade de a gente chegar no Pantanal justamente aí no ápice das queimadas, né? Mas foi bom ter a oportunidade de ver as equipes trabalhando, equipes aí no combate aos incêndios, equipes que estão trabalhando aí levando água para as propriedades, levando água para os animais. Muitas equipes aí da sociedade civil organizada trabalhando como voluntários aí no cuidado dos animais que muitas vezes são apanhados pelo fogo, acabam saindo queimados. A mobilização toda por conta aí do Pantanal, muitas equipes também fazendo cobertura de imprensa internacional. Foi uma oportunidade de ouro poder conhecer o Pantanal, conhecer aí, de fato, a situação do Pantanal nesse feriado aí, de 10 a 12 de outubro. Esperamos voltar para um período de já das chuvas, enxergar o Pantanal numa outra realidade, uma vegetação florescer, se recuperando aí desse desastre, né, por assim dizer, né, da queimada que se abateu aí no Pantanal. Tudo não foi só triste, nós tivemos a oportunidade aí de fazer amigos, o R. Mendes, do Grupo Renovado, um cara engraçadíssimo, cara, então, sensacional poder rodar com ele, com a sua Titã 160, o Anthony, na sua Teneré 150, outro cara parceiraço aqui. Como é bom fazer amigos na estrada, isso foi uma oportunidade de hoje. E aí renovar os laços aqui do Cavaleiros do Pantanal, junto com o Félio, com toda a Priscila, Cláudio Norca, com a esposa Regina. A gente praticamente batizou o nosso curso de ponta a ponta aqui no Pantanal, na MT-060, que é a estrada transpantaneira. Esperamos que vocês tenham gostado dos vídeos que nós fizemos, de todo o documentário que nós fizemos aqui no Pantanal. Se gostou, se inscreva no canal, curta os vídeos, deixe seus comentários, porque isso fortalece o conteúdo e nos dá a oportunidade de fazer coisas melhores, coisas mais atrativas a você. Muito obrigado e até a próxima. Isso é tudo, pessoal.